thank you Olá, estamos iniciando o programa Realidade, Direitos Humanos e Cidadania, seu espaço privilegiado, críticas, debates, grandes temas sociais. Hoje a gente conversa sobre o tema do movimento dos sem terra, dos trabalhadores sem terra. Para isso, nós convidamos o Paulo Mansan, que é o coordenador estadual aqui em Pernambuco, do, do MST. Seja bem-vindo, Paulo. Eu gostaria de iniciar já perguntando a você um pouquinho sobre a origem histórica, assim. Do, do MST para as pessoas terem pelo menos alguma pequena ideia sobre né, de onde vem o, esse movimento né, que, que ficou tão, tão, se tornou tão conhecido. Olá, professor, tudo bem, professor Marcelo, é um prazer estar novamente aqui no, no programa, é, enfim, nesse momento, nesse nosso momento da história. Então. Então, acho que o, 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 a necessidade do MST ele nasce com a própria, própria formação social do Brasil, porque qual que é o nosso grande, o nosso grande problema? Nós começamos o Brasil começa com esse processo de uma, de uma colônia, de exploração de Portugal e, e toda a conformação histórica do Brasil, é, foi um processo de extração de riquezas, então todos, nem, nem vou entrar nessa formação, mas esses primeiros, esses 350 anos, basicamente tem a extração do pau-brasil, depois pela necessidade do açúcar no mercado mundial, então vira em especial produção de açúcar, de algodão, posteriormente de gado. E isso com, com força, com mão de obra escrava. Então, é, são alguns elementos centrais e, e em larga escala. Eu acho que foi um dos países que mais usou mão de obra escrava aí no mundo: Brasil, Estados Unidos e por aí vai. Qual que é a diferença um pouco dessas, é, de todos esses países? O Brasil é um dos poucos países do mundo. Isso é pouquíssimos, é que não fez um processo de reforma agrária. Eu te, acabei de citar agora os Estados Unidos, mas, mesmo os Estados Unidos, quando a gente olha naqueles filmes, as famílias numa carroça indo para o interior dos Estados Unidos, é, aquilo ali tinha uma lei de terras nos Estados Unidos que dava um tanto de hectares para as famílias que iam fazer esse processo de colonização interna do país. No Brasil, isso nunca aconteceu, e, infelizmente. É, se criou a, a, a lei de terras em 1850 quando nós pegamos 1850 teve a lei de terras aonde praticamente proibiu de as classes mais pobres populares em especial em especial eu digo assim 90% dos negros de terem terra então o que que a lei de terras fez ela privatizou a terra. Foi no momento pode ter terra quem tem dinheiro para comprar a terra. Essa lei de terra é de 1850. Isso fez com que a terra se manteve concentrada na mão de poucas famílias, porque até lembrando até 1850 que é um é um passado recente. Se assim, nós pegarmos 1850 nós estamos com 170 e, 173 anos atrás. Então é Duas, três gerações de nossas famílias. Até 1850, toda a propriedade da terra no Brasil era da coroa portuguesa. A posse e o uso, sim, aí era ou, enfim, ou dos latifundiários ou mesmo dos, dos poceiros. E nesse primeiro momento da história, é, com todo esse processo de ocupação do litoral, onde se produzia a cana. Posteriormente, se, se consegue. É, pelo algodão ou mesmo pela exploração do gado, no nosso caso do no Nordeste se entra mais para dentro do rural brasileiro. Mas até esse momento a terra exclusiva da, da coroa e posteriormente somente quem tinha dinheiro. E ó, foi um negócio muito bem tramado porque é, logo após vem a abolição da escravatura, então da escravidão. Então como é que como é que alguém que tenha, passou a vida tendo sua força de trabalho explorado vai conseguir adquirir uma terra. Então, realmente foi um processo para excluir totalmente as populações negras, mestiças, enfim, o povo brasileiro de ter acesso à terra. Certo, Paulo. Eu estava me lembrando agora da, da dos anos 80. Eu era seminarista católico né, no ano de 86, e aí fomos convidados né, pelo, pela, pelo seminário. A acompanhar uma caminhada do sem-terras que vinha do interior até a entrada da capital. Naquela época tinha algumas visões né da, da igreja uma parte que apoiando esses movimentos né porque muitas pessoas que vieram do interior a igreja católica etc. E aí eu me lembro que foi um apoio muito interessante apesar das dificuldades já mas naquele momento ainda quando nós entramos em Porto Alegre milhares de milhares de pessoas acompanhando o sem-terras Muitas pessoas receberam com uma chuva de papéis, assim, né? e de alguma forma festejando, muita gente ainda com um olhar de que era um movimento importante, de reforma agrária e tudo mais. É, por outro lado, aí a gente vê o que foi sendo construído na mídia, eu gostaria que você falasse um pouco dessa construção, dessa imagem, né, a gente pode falar também depois de alguns possíveis erros, né, ou falhas na, nas ações do movimento, mas... Essa imagem, como foi sendo construída né, daquele de lá para cá. Professor, só na pergunta anterior ainda, dizendo o seguinte: que o Brasil ainda é um país que tem muita terra para todo mundo. Se nós pegarmos o todo do agrário brasileiro, nós falamos em mais de 850 milhões de hectares. E esses 850 milhões de hectares, pasmem, 10% é utilizado para a agricultura. Então, em torno de menos de 100 milhões, esses 800 milhões são utilização agricultável, tá? tem muito mais agricultável, mas que nesse momento se utiliza, com toda essa expansão que teve do agronegócio na fronteira agrícola, entrando na Amazonas, no Cerrado, e literalmente derrubando tudo, porque o agronegócio não se faz com conservação do meio ambiente. É, é, ainda é, é pouca terra que é utilizada. Mais 200 milhões de hectares, aproximadamente, são utilizados para pecuárias. Se nós olharmos assim, nós temos o maior rebanho de gado do mundo, são em torno de quase chegando 250 milhões de cabeças de gado, tem mais gado do que gente no Brasil. Então tem formas de também avançar, inclusive, na fronteira agrícola, sem desmatar e sem. Ó, e se nós pegarmos de 850 milhões, ainda eu falei em menos de 300 um outro tanto dessas terras aí aí são, são as próprias reservas indígenas a própria Amazônia legal que também não, não pode desmatar ou mesmo a, a Mata Atlântida então é, mas assim tem muita terra professor que é, um, é uma problemática que daqui a pouco tem muita terra que são terras estatais então são o que a gente chama terras devolutas da União que no caso de São Paulo eu cito São Paulo porque é o que mais Salta aos olhos nesse momento da história: o governo de São Paulo está vendendo a preço de banana para quem roubou a terra. Quem que rouba a terra é o grileiro que ocupa em usufruto pessoal. E aí, assim, eu acho que teve uma toda uma batalha, digamos assim, das ideias nesse momento da história, é, nesses últimos aí 30 anos, onde. A imagem do MST, em especial a imprensa, vamos pegar os grandes conglomerados de imprensa, desgastaram muito é, essa imagem do MST. São os invasores, vão matar os animais, vão fazer isso. Nunca davam, agora, eu acho que nesse último período recente, então, inclusive, acho que tem um debate de que tipo, essa imagem do MST para a sociedade, em especial durante a pandemia, com uma. Se consegue avançar um pouco, se mostrar um pouco o que é o MST? Eu acho que as próprias falas do Lula na campanha, onde fala que o MST é o maior produtor de arroz, mostram um outro MST, não aquela imagem. Porque nessa década de 80 ainda tinha-se uma necessidade dessa injustiça social é, de que a terra tem que ser dividida, e é muita terra nas mãos de poucos e muita gente sem terra. Por isso que existe esse nosso fenômeno de sem terra. É, que é um, é um problema social mas assim aí depois vem esses, esses 20 anos de, desgastando sempre na o MST invade é isso como também se tem um pouco essa esse embate com a própria esquerda e bota o MST como algo mais radical que o PT de que é aos comunistas é, e também nunca fazendo debate do que, que é o comunismo do que, que é o socialismo do, do, do que, que é, é, a partilha é, dos bens, mas é, acho que nesse último período o professor se avançou um pouco, se, digamos assim, se recuperou um pouco mais uma empatia pelo movimento, porque o movimento teve mais chance de mostrar um pouco o que, que faz. E quando eu digo o que, que faz, é isso: trabalha com famílias é, que estão numa situação de vulnerabilidade muito grande. Que nem o Estado olha por essas famílias, e a luta pela terra é uma esperança. Então, quem imagina um camponês, uma família que vem da roça, que está perdendo quase suas origens, falando: não, tem a possibilidade de, de a luta por um pedaço de, de chão. Isso não é um crime. Isso nós estamos amparados na Constituição Federal. Então, acho que esse é um, é, é um salto. Então, a lei permite com que, se trabalhe aí um pouco esse processo da, da ocupação de terra como uma forma é, de pressão social. Porque o, o que que. Ah, o MST. Por isso que eu citei o caso de São Paulo antes. Da, o MST vai ficar com a terra que ocupou. Não, o MST, quando ocupa um pedaço de terra, é mais para chamar a atenção do governo dos órgãos competentes no caso, o INCRA que é o Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária para dizer que não essa terra é uma terra improdutiva e ela não cumpre a sua função social o que é uma o que, o que nós já colocamos na constituição o povo brasileiro já botou na constituição de 88 que toda a terra tem que cumprir a sua função social e aí a função social enfim tem vários elementos inclusive é, não permitir que se tenha conflitos sociais então é uma é uma necessidade eu acho que e o debate começa a voltar um pouquinho assim então que ó para atacar o Lula ah não tem muito como atacar o Lula querem atacar o MST então para nós está sendo um momento interessante da história até esse próprio caso da CPI da CPI agora né, que está acontecendo certo são muitos temas importantes que a gente vai conversar né também sobre os possíveis erros ou falhas que o movimento possa ter acontecido a diferença entre né o... se usa a ocupação às vezes usa Invasão um pouco da CPMI do Congresso também as dimensões agroecológicas, de todo o apoio aí na pandemia que o MST teve mas vamos fazer um pequeno intervalo já voltamos a conversar com Paulo Mansa aqui que é a coordenação do Movimento Sem Terra de Pernambuco já já retornamos <music> Estamos de volta conversando com Paulo Mansan sobre o movimento do Sem Terra, né? a importância aí agora também nesse contexto da CPI que foi criada aí pelos movimentos né? mais de direita extrema-direita no Congresso. E eu gostaria também de perguntar para ele se ele vê algum, algum possível falha ou erro nessas ações históricas né? do passado aí do MST que que, que só possam ter contribuído também com alguma coisa dessa imagem que ficou. É, né e que é super pesada de algum certo sentido nessa visão mais conservadora e da mídia que tentou de alguma forma né é, é, criar uma imagem bastante negativa do MST a própria palavra invasão às vezes se fala ocupação é mais fundamentalmente invasão já é uma palavra mais agressiva né você acho que é uma é uma distinção que tem que ser feita e eu acho que as duas estão tem o seu amparo legal Tipo o que o MST faz não é invadir terra. Eu volto, volto a repetir. O MST usa que aí já tem acordo, aí inclusive tivemos agora na CPI do movimento um professora é, da UNB que que recitou um acordo do STJ dizendo que, é, é, por exemplo, a ocupação é algo que, que existe é um instrumento que o movimento social usa e não só o MST para denunciar determinada situação de injustiça. É, e aí eu vou, vou vamos citar alguns casos, assim. eu acho que é, é lógico que eu digamos puxar o assado, o, pux, pux, puxar o carvão para o meu assado, digamos assim, mas, é, mas, mas, mas para trazer alguns elementos, eu acho que o MST é uma das, das organizações que mais sofrem com fake news. É, nessa história do Brasil. Então, foi uma das, das primeiras, porque imputam o MST coisas que ele não fez. aí Ah, procura né, o sem-terra violento, mostra um monte de cabeça de gado, é, de raça mortas. É, lógico, quem é que vai matar animais, professor? Isso não existe. Ou uma outra que há três, dois, três anos atrás teve-se. MST chega em fazenda e é, quebra central de energia. É, isso que aconteceu? Esse caso foi em Correntina, na Bahia, é, por exemplo. Que o que, que e nem foi o MST. E, e lamento por nós não, não, não ter estado lá nessa luta, porque era uma luta justa. Uma empresa do agronegócio consumia toda a água da cidade de 20-30 mil habitantes, que é Correntina. Podem pesquisar aí na internet o que que a população fez, se revoltou, foi lá e, e detonou. Porque... Os, os bens naturais não podem ser privatizados e estar tá na mão de uma ou duas pessoas em detrimento de toda a população brasileira. Vou citar um outro caso emblemático que agora volta à tona: aqueles pés de laranja, de um trator passando por cima. É, pode ser que naquele momento não tenha sido a, a forma mais feliz ó, de. Mas, professor, aquela terra que era da Cutrali, que era da Cutrali, não, aquela terra é uma terra devoluta e que foi invadida por uma empresa, nem foi por pequeno sem terra, por uma empresa, é, eles, eles se apropriaram da terra, roubaram a terra, que era uma terra do Estado, que era uma terra do povo brasileiro. Só que a mídia não fala isso em hipótese alguma. Se nós resgatarmos aquilo, dizemos, não, simplesmente se... Se invadiu a fazenda, mas quem, quem invadiu a fazenda primeiro, quem invadiu a fazenda em si, foram os latifundiários grileiros que, que, que pegaram a terra que não era deles. No caso do MST, ocuparia-se para denunciar, inclusive, a grilagem da terra, ou seja, o roubo daquela terra. Então, cito esses três aí: dos animais, da, da Cutralha e de Correntina para dizer que são formas de também de fake news que o, MST, é, que o MST sofre e não desde agora, tu pega desde a campanha eleitoral de 89, né, quando o Lula quase bateu bateu na trave naquela primeira eleição. Então essa história do fake news agora a gente deu esse nome bonito aí que são todas essas fábricas de mentiras. Mas isso a gente já sofre fazem algumas décadas. Certo. É, muito rapidamente, explica um pouquinho a grilagem, né? os grilheiros, que é um processo muito comum, ocorreu muito no, no Brasil. né? Professor, então, dos 850 milhões de terras, o que que se tem? Se nós pegarmos o censo, aí, eu acho que foi 2010, e agora o último, que era 2016, só saiu em 2017. É... Tem uma gama aí de quantas. De, como é que a terra do Brasil está dividida? Então, desses 851 milhões, 10% dessa terra são corpos da água, que são lagos, rios, uns 2 ou 3% são as áreas urbanas, que é muito pouco se nós olharmos assim. Então, pelo. E aí, o restante são unidades produtivas, que são mais de 5 milhões de unidades produtivas dentro do Brasil. Aí, ressalto, o Nordeste é, o, é, o, é, o, é onde existe mais de 50%, bem mais, uns 60%, 70% das unidades produtivas. Então, são é, ó, pequenas unidades, esse é um fenômeno que acontece aqui, até com áreas com menos de um hectare. É, e um outro tanto dessas terras, porque, bom, aí um outro tanto são as reservas legais, as reservas indígenas, e um outro tanto é uma terra que o povo diz sem dono, mas não é que sem dono, essa terra sem dono são terras devolutas e são terras da União, ou seja, do Estado brasileiro ou dos estados, tipo, ah, no nosso caso aqui de Pernambuco, ou, ou dos municípios. Então são terras públicas. O que, que se faz? Essas terras públicas teve uns processos aí. Se nós, se nós olharmos como diz, ah, mesmo no governo Bolsonaro, se criou assentamento Bolsonaro, não, praticamente não criou nenhum assentamento, só assentou pessoas em áreas, em especial do norte do, do Brasil. Aí o que que alguém, o que que um latifundiário faz? Que aí a gente diz que é invasão. O, nessa expansão, ele simplesmente ocupa essa terra, abre aí e normalmente é para pastagem, bota fogo na mata para poder botar pasto e nas maracutaias. E aí não são poucas. É, ele, ele pega e vai com os cartórios locais. É, nesses últimos, digamos, 50, 100 anos, é, foram conseguindo titulações essas terras, mesmo sem serem donos. E aí a grilagem vem. De um processo que se, se faz para o envelhecimento dos documentos. Se pegavam essas caixas, se botavam dentro com grilos aí, três, quatro dias, e a presença do grilo amarelava e envelhecia o papel para dizer não, é um documento que já tem de muita data, daí que vem o termo grilagem, mas o termo grilagem nada mais é que o roubo da terra pública brasileira isso não respeitando os poceiros, né? Porque imaginem o tamanho de terra os pequenos agricultores que já estão lá com todas as suas as suas as décadas as famílias. Então aí é praticamente a legalização. e aí teve um programa aí que começou no governo Dilma se intensificou no governo Temer que aí foi um crime contra a humanidade que se chamou Amazônia Legal mas que depois desceu para outras partes do país aonde se onde se legalizou praticamente todas as terras, eu não me lembro o, o tamanho dos hectares, mas abaixo de 1.000, 1.200 hectares. Então, é, de pessoas que tinham feito esses processos de grilagem, é como se tu legalizasse a roubalheira. Então, isso sim é um crime que lesa a pátria brasileira. E, para fechar, se nós, só, se nós só pegássemos essas terras públicas, Praticamente resolveria o problema da questão agrária brasileira ou da quantidade sem terra, é, porque atualmente a gente avalia aí, do MST tem em torno de. Eu, não, eu nem falei esses números antes, mas a, assentados nós somos em torno de 450 mil famílias, é, isso vinculadas ao MST. E vale a distinção que nem todas as famílias que estão assentadas são do MST, como o MST. Virou uma organização maior, mas nós estamos chegando a um milhão de famílias assentadas no Brasil. Então, metade dessas famílias são vinculadas ao MST, que aí, inclusive, é, nós lutamos para que essas terras elas se mantenham com, com, tipo, com título de uso da propriedade. O que, que isso quer dizer? Quer dizer que a família possa usar a vida toda hereditariamente, mas em hipótese alguma possa se vender a terra. O que Bolsonaro fez quando ele legalizou a terra, ele permitiu um comércio dessas possíveis terras. Então, quando ele ele pegou e deu o título de propriedade da terra, isso permite que as pessoas possam vender aquilo. E aí aí não está fazendo a reforma agrária. Ele está criando um processo de comércio de terra, o que não nos interessa. O que nos interessa é produzir comida e produzir alimentos muito bom Paulo muito importante esses esclarecimentos que as pessoas saibam né porque as informações são muito distorcidas, muita fake news né muita mentira né e a gente precisa ir na direção da verdade né é, sobre essa questão agroecológica como é que o a importância disso para o movimento sem terra como foi incorporando isso né como muita gente foi incorporando a dimensão de sustentabilidade não conservação propriamente que é uma outra ideia mas sustentabilidade uso sustentável agroecológico como que tem sido isso no, no movimento só nós já estamos indo, acho que quase aí para os nossos finalmente, né? então eu vou pegar isso com esse processo de solidariedade desse nosso último período aqui, mas. É... Então, o MST trabalha com o que a gente está chamando nesse momento da história, o que a gente chama de produção é, de uma alimentação saudável, ou seja, é algo que equilibra o cuidado com a mãe terra assim que a gente trata também a terra o cuidado com o meio ambiente ou seja conservando nascentes conservando conservando as matas e produzindo sem veneno então tem algumas a agroecologia é a principal forma que a gente está utilizando aí dentro da agroecologia trabalhando com agrofloresta ou seja nós é um jeito que a gente imita a floresta e vai produzindo alimento e isso já se comprovou que a gente consegue produzir duas ou três vezes mais do que desmatar, mas tem todo esse esse cuidado com a terra e cuidado com a natureza. É possível nós produzirmos comida sem acabar com o meio ambiente. E eu acho que esse é o desafio aí do milênio, esse é o desafio é, para frente. E, em especial, se nós pegarmos agora os últimos anos do governo Bolsonaro, os números finais eu não tenho, mas tenho certeza foram mais de 700 novos tipos de, de agrotóxicos que foram liberados. E aí, digo agora, agora, nesse acordo do Mercosul com a União Europeia, 26 desses tipos estão proibidos de uso há muito tempo já na na União Europeia, porque ou são cancerígenos ou são extremamente é, maléficos à saúde. E aí cito assim algum, alguns outros casos que são chocantes, tipo da pesquisa do veneno é, na vida da gente. Tipo, a Universidade Federal do Mato Grosso, no meio da soja, isso mesmo no Mato Grosso conseguiu encontrar é, muitos resquícios de veneno no leite materno das mães que estavam amamentando seus filhos. Porque assim vai poluindo o meio ambiente. Nós, é, nós perdemos, eu acho que no último ano, o primeiro lugar para os Estados Unidos. Mas nós ficamos no ranking do, do, do país que mais usa veneno no mundo. Estava dando em torno de 6 a 7 litros de veneno por cidadão brasileiro. Então é muito veneno. É lógico que quem está no campo é muito mais exposto a isso. Então, nós estamos buscando formas de produzir sem usar veneno. Então, essa é. E a agroecologia, eu acho que é o caminho é, para a humanidade, é o caminho para é, todo mundo, para nós conseguirmos é, ter uma vida mais saudável. Imagina só o impacto do não uso de veneno na pro... nas próprias finanças do Estado brasileiro: a quantidade de câncer que esse veneno não causa e a quantidade de tratamentos que seriam evitados no Sistema Único de Saúde se nós conseguirmos produzir sem veneno. Muito bom. Infelizmente, chegamos ao fim. Né? Agradecemos aí muito o Paulo Mansan. Né? Deixamos também aí o convite para o nosso telespectador seguir a nossa rede social. Temos um Instagram, temos o um canal no YouTube, TV Universitária, né? o programa Realidade. Já temos lá mais de 100 programas colocados, gravados no, no canal do YouTube. É só procurar TVU Realidades. Tem também, eu sei, a rede social do Movimento Sem Terra, né? Pernambuco, Armazém do Campo também, que faz um trabalho agroecológico bem importante. E agradecendo então ao Paulo Mansan, coordenador estadual do Movimento Sem Terra. Né? Obrigado, Paulo, e a todos, e até a próxima. Obrigado, professor. É sempre um prazer estar com vocês aqui.